hoje foi nosso dia de descanso, entre aspas. Viemos aqui na quadra fazer alguns ajustes de marcação, acertar algumas coisas que aconteceu no jogo contra a equipe do Joinville. Agora, depois de acertar esses ajustes, agora é descansar, focar para amanhã para a gente fazer um grande jogo e passar para a semifinal da Supercopa. Sua bola de tempo, bola que o Ricardinho fez. Nós temos que flutuar no meio da zona da defesa e jogar de corredor, jogar de terceiro homem. Não adianta a gente querer toda hora chegar pra fazer gol a hora que quer, não, meu. Vale vaga. Respira no jogo, calma, concentra e volta pro jogo. Tem espaço, deu o passe, voltou o charuto, Lino! Gol! Leandro Lino! É do Magno!
gente tomou acaso. Pediu o tempo, foi um acaso e nós já voltamos pro jogo. Certo ou não? Voltamos pro jogo. Importante acabar ataque, bola de lateralidade. Agora o Cabeça foi dar um passo pra cá. Charutinho, cadê o Charutinho? Você não vai conseguir. O Lino veio pra cá. Você percebeu que o Lino veio pra cá, você ficou aqui, o Rodrigo deu a bola. Vem no meio. Segue com ela, João, no pé do Charuto! Gol! Charuto! Olha o passe do Lino, linda a bola. O Jefferson saiu, ela sobrou para Lisandro. Gol! Lisandro! Bateu de trivela de parte externa do pé. Aí é a habilidade. É a qualidade do camisa 14. Jogo difícil, né? Um jogo de dar passagem para a semifinal. A equipe deles é uma boa equipe, bem treinada, tem grandes jogadores. Então a gente estava preparado para a dificuldade, né? Saímos atrás do marcador, mas tivemos cabeça, fomos consistentes no que tinha que fazer e conseguimos a vitória. E o gol, cara, o gol. Agradecer a Deus primeiramente pelo gol, né, que deu um pouco mais de tranquilidade para nós no jogo. E é isso, agora acho que é pensar no próximo adversário agora, o Joaçaba, ver o que o professor Ricardinho vai nos pedir para que a gente possa fazer para neutralizar o jogo deles e conseguir o passe para a final.